Senhor deputado delegado Recalcati, eu estou aqui com o prefeito Gervasoni e com o candidato a vice, o Claudemir. O prefeito Gervasoni é prefeito atualmente e é candidato a prefeito novamente, claro, com o Claudemir, por Autônia. Autônia é esse grande município aqui do nosso Paraná, querido. E o deputado estadual, quero vir e pedir o apoio e prestigiar a candidatura dos dois no município de Autônia. 55 é o número do Gervasoni e do Claudemir, que já fizeram uma grande gestão, já fez uma grande gestão por Autônia e Pará, muito mais agora com a experiência que já adquiriu no primeiro mandato. Quero desejar muito sucesso aos dois, 55 é o número, pedir o apoio dos moradores de Autônia e dizer que terão meu compromisso como deputado estadual para fazermos muito mais por Autônia. Eu, deputado Gervasoni e Claudemir, na prefeitura. Sucesso na caminhada para os dois. Contamos com vocês, eleitores de Autônia, para prestigiarem os 55. Vote para prefeito Gervasoni, vice Claudemir Caetano, número 55. Autônia segue em frente. Cada tempo uma história, em cada história tem alguém.